começar pelo Fogareiro, Augusto, seja bem-vindo. Seu distrito, terra natal, distrito de passagem, a sede do distrito de passagens é o Fogareiro. E nem quem já morreu, Augusto, pode descansar em paz com essa onda de violência, né? Impressionante. Boa tarde, seja bem-vindo. Bom, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que está acompanhando o Ponto de Vista, para quem está em casa, para quem está também no trabalho nesse horário acompanhando o programa, quem está ouvindo pelo rádio, pela televisão. É verdade, Alistênio, muito lamentável essa situação. Ontem a gente se deparou com esses relatos, né, na internet. Inclusive a reportagem do blog também foi procurada por uma família para falar, né, sobre esse ato que aconteceu no cemitério lá do Fogareiro, que é a zona rural de Xaramubim. O Fogareiro, Alistênio, é sede do distrito de passagem, né? Ao fazer uma visita a um túmulo, os familiares perceberam que o jazigo havia sido violado. Procuraram então os responsáveis pelo cemitério, que também deram falta do sino centenário do local, viu, Alexandre? Esse sino, ele é centenário, né? Tem uma importante relevância histórica, né? O objeto tem um valor, claro, para a comunidade, que inclusive queria restaurá-lo aí nos próximos dias. Os responsáveis procuraram a delegacia regional de polícia civil para a realização de um boletim de ocorrência, né? E a população agora está pedindo, né, que quem souber qualquer informação, que repasse para as autoridades competentes, para que essas pessoas sejam punidas, sejam identificadas, né, Cristiano? Quem fez esse ato de vandalismo. Então, um possível motivo aí apontado pelos responsáveis pelo cemitério, né, para o furto do objeto seria porque, como o sino é de bronze, né, quem o levou poderia ter a intenção de derretê-lo. Então, se alguém souber alguma informação, pode procurar a Delegacia de Polícia Civil, tá, para fazer aí uma denúncia para que o responsável ou os responsáveis sejam punidos, sejam identificados. Olha, Augusto, volta um pouquinho a imagem, por favor, para mostrar assim. É como se fosse uma capelinha que tem lá, né, o Augusto? E o sino fica mais... Aí, dá uma paradinha. Tem até uma certa altura, né? Então, pode-se imaginar, Augusto Alves, pelo menos eu, fazendo uma leitura rápida, de que uma pessoa sozinha ia ter muito trabalho para poder subir, sem fazer barulho também, porque, sem fazer o sino tocar, né? Sem fazer barulho. Subir, provavelmente pode ter utilizado pode ter tido a utilização de uma escada, né, para poder fazer isso, e pode ser que seja mais de uma pessoa, né, Augusto? É verdade, pode ser sim, Alistênio. Então a polícia, a população agora pede muito a ajuda, né, de todos os moradores, principalmente da região ali do distrito de passagem, né, para que, se tiverem alguma informação, por gentileza, procurem a polícia para que essa pessoa ou essas pessoas, né, como você falou, é um local que precisaria da ajuda de duas ou até três pessoas para refazer a retirada desse objeto. Então, se alguém tiver alguma informação, é importantíssimo, como eu falei, esse objeto, ele tem uma importância, né, histórica para a comunidade, né, que queria restaurá-lo, né, nos próximos dias. Então, por gentileza, repassem essa informação para a polícia para que essas pessoas sejam identificadas e o objeto, claro, seja recuperado, né, Alexandre? E essa onda de assaltos lá no Fogareiro, Augusto Alves? Impressionante, assalto, é furto, o pessoal está ficando amedrontado lá na comunidade de Fogareiro, passagem, agrovila por ali, o negócio, a boca está esquentando por lá de lá, não é? É verdade, Alexandre, nos últimos dias essas ações têm se intensificado em comunidades lá do distrito de passagem, tá? Não é só a sede do distrito, não é só o Fogareiro, são as demais localidades também. Então, isso tem preocupado bastante, tirado o sono dos moradores, né, que ficam, claro, assustados com essas ações criminosas. Nós tivemos nos últimos dias um assalto de uma motocicleta, uma casa que foi invadida por indivíduos, né, uma pessoa chegou a ser agredida. Tivemos também nos últimos dias um pequeno comércio que foi vítima de furto, né, entraram, levaram alguns objetos. Então, isso tem preocupado muito os moradores daquela região lá do distrito de passagem.
É que coisa, vamos esperar que as autoridades possam fazer alguma coisa, né, gente? E aquela história, Augusto, quem não tem respeito pelos mortos não merece o reconhecimento dos vivos, né? Então, vamos torcer que as autoridades possam abrir uma investigação para apurar, porque, meu Deus do céu, nem um cemitério tão deixando passar. Imagine a casa do povo, né, Augusto Alves? Bom, mas vamos mudar de assunto. Na verdade, vamos continuar nessa onda ainda de polícia, né? Por que não dizer? Porque aqui no município de Xaramubim nós somos surpreendidos hoje, Augusto, com essa história de animais que foram encontrados, possivelmente envenenados aqui no município. É muita maldade, né, Augusto? Um coitado do animal em defesa, rapaz. É muita maldade, sim, Elistênio, né? A gente viu nos últimos dias, né, uma ação bonita de pessoas boas à nossa cidade, e hoje a gente se depara, né, com essa ação de pessoas ruins, né? Porque isso não é uma ação de uma pessoa que tenha um bom coração, né, Elistênio? Eu estava acompanhando esses relatos, hoje mesmo fui procurado por uma moradora da minha rua, que também lamentou bastante. Ela cuida muito, inclusive é ouvinte do Ponto de Vista, Elistênio. Ela agora há pouco mandou mensagem para mim: Augusto, estou acompanhando aqui o Elistênio falar do caso que eu te relatei, né? Essas cenas fortíssimas, muito triste também, né? De gatos, né? De animais que foram possivelmente, Elistênio, envenenados, né? Então, esse caso agora cabe também à polícia, né? Que investigue para tentar chegar ao autor ou aos autores dessa ação, né? Foram pelo menos de quatro a cinco animais que foram mortos, possivelmente por envenenamento. Inclusive, eu estava acompanhando uma publicação do Resgate Animal, que é uma ONG, né? Que um grupo que é protetor de animais de ruas aqui de Xaramubim. Eles estão pedindo, né, para que quem tiver mais informação que possa chegar ao responsável por essa ação, por essa maldade, que possa procurar a Delegacia de Polícia Civil, ou que possa fazer, Elistênio, uma denúncia via WhatsApp, que tem o sigilo absoluto garantido pela Delegacia de Polícia Civil aqui da nossa cidade. O WhatsApp é o 993535758. Ontem o Resgate Animal fez uma publicação, né? Eles escreveram dessa forma: ontem à noite e hoje pela manhã, vários animais que nossa voluntária é responsável por alimentar e cuidar, vizinho à fábrica de calçados, foram covardemente envenenados. Fato que de forma alguma será tolerada. Se você não gosta de animais, tudo bem, mas nada irá justificar tamanha atrocidade contra seres indefesos. As informações e registros foram encaminhadas para os órgãos competentes, bem como um boletim de ocorrência foi registrado. Então, eles estão pedindo, né, para que, se alguém tiver alguma informação, faça essa denúncia junto à Polícia Civil. Ó, tem um áudio que a gente recebeu de uma moradora lá, que destaca justamente sobre esse assunto. Vamos ouvir o que ela disse, e ela relata como foi que ela encontrou esses animais e que vai procurar a polícia para registrar o boletim de ocorrência. Vamos ouvir. Boa tarde, meu nome é Eli. Eu moro aqui nesse apartamento da Edmil, vizinha fábrica de calçado. Eu sou protetora de animais. Eu cuido de alguns gatinhos, tenho alguns aqui dentro da minha casa, cuido dos gatinhos que ficam aí na rua, que eles abandonam, né? As pessoas abandonam. Ontem morreram 5 envenenados. Um que eu cuido, que fica dentro da minha casa, entrou aqui, morreu na minha frente, foi menos de 5 minutos. Aí eu disse hoje, lá na garagem, encontrei mais 4 mortos. Até uma que estava amamentando, uma gatinha que estava amamentando. Todos envenenados. Isso não é a primeira vez que acontece, né? Mas estamos tomando devido de providência, né? Nós estamos abrindo BO na delegacia, já estão me aguardando lá com os vídeos. Vai vir aqui as autoridades investigar, porque isso não pode ficar impune. Porque é gato, é cachorro, mas é uma vida. Tem que ser respeitada. Se não goste dos animais, pelo menos tem a obrigação de respeitá-los.
Bom, tá aí a participação da nossa telespectadora que encaminhou aqui esse áudio pra gente falando, relatando sobre esse assunto. Lamentar mais uma vez e esperar que a Polícia Civil possa efetuar um processo de investigação e que chegue a autoria, né? Isso é crime, viu, Gustavo? Está previsto, a pessoa pode ser punida, a pessoa pode ser, enfim, responder criminalmente por esse, essa morte desses animais. E lamentar, né, gente? Coitado, animal indefeso, morreu envenenado. Deu-me livre. Não quero mais. Aí ela falou uma coisa muito interessante, né, Alexandre? Se você não gosta, mas não maltrate, né? Pelo menos respeite, né? São vidas, são animais que, assim como os seres humanos, merecem viver, né? Então, se você não gosta, se você tem algum tipo de problema, mas deixe, né? Não maltrate, não envenene, não faça isso, sem contar que sim, é crime, né? Se a pessoa for identificada ou se as pessoas forem identificadas, elas poderão responder, né, mediante aí a rigor da lei. Então, cabe agora à população, né, desse entorno aí, dessa região, dessa rua, desse bairro, procurar, né, fazer a denúncia diante da Polícia Civil para que essas pessoas sejam identificadas e para que atos como esse não voltem mais a acontecer. Perfeitamente, Augusto, perfeitamente. Bom, vamos seguindo com a sua participação, vamos seguindo com informação aqui no Ponto de Vista. Agora vamos sair daquela região da fábrica, vamos subir, vamos até o Conjunto Esperança, porque lá o motorista ficou muito zangado porque o calçamento acabou fazendo com que ele tivesse um prejuízo no seu carro, né, Augusto Alves? E aí, Augusto? Pois é, eles têm complicado essa situação, né? A gente tem se deparado muito com esses estragos, né? Com locais assim como esse. E tem tirado mesmo a paciência dos condutores, né, tanto de motocicletas como de veículos. E esse homem caiu, né, nesse bueiro no Conjunto Esperança, em Xaramubim, e ele ficou revoltado, viu, Alexandre? Uma situação que tem gerado muito transtorno nas últimas horas, nos últimos dias aqui, né, na nossa cidade. Esse caso aconteceu no Conjunto Esperança, um bairro aqui do município de Xaramubim, bairro bem populoso. Esse homem que caiu dentro de um bueiro lá, teve o seu veículo aí, de certa forma, danificado, transtornos, né, com o seu veículo, e agora ele, a população lá do entorno está pedindo que esse local aí seja consertado, né, para não causar mais danos aí aos condutores. Vamos ouvir o que ele disse? Vamos botar o vídeo do começo com som, Alisson, por gentileza? A gente ouviu que esse cidadão de lá, ele ficou revoltado e com razão. O cara se zangou, Gustavo. E aí ele pede para providenciar, reclama, na hora de pedir os votos. E com razão ele vai lá e mostra toda essa situação. Olha aí o estado da rua do Conjunto Esperança. Na tela, vai. Gravando? Tá. Oi, pessoal, oi. Sabe melhor. Tá vendo que aqui é a rua do Conjunto Esperança. Tá vendo? Eu caí dentro do buraco aqui, se não fosse os moradores aqui, eu tinha acabado com esse carro. Tá aqui o buraco, ó, onde bota aqui com mais, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Acaba ainda disso, estão trabalhando aqui dentro do Conjunto Esperança. Fazendo o quê? Aqui, olha aqui, ó. Uma rua dessa daqui. Isso aqui é rua, é calçamento? Isso aqui não é calçamento não, rapaz, tem vergonha. Mande o povo vir trabalhar aqui dentro do Conjunto Esperança, que até de pé pro cabo andar é ruim. Tenho vergonha, venho trabalhar, mas na hora de que vocês estão atrás de voto, vocês estão tudo aqui dentro. Venho trabalhar aqui, rapaz, o negócio aqui, se fosse uma pessoa de moto, acho que mais pé. Fosse uma pessoa de moto aqui, o tamanho do desastre. Aqui foi a patrão mesmo de vocês passando aqui, e acabaram com isso aqui. Essa esculhambação. Pois é, tenho vergonha, olho pra cá com muita esperança, rapaz. Não deixa o povo a mercê não aqui. Eu não quebrei esse carro aqui por causa das pessoas que me ajudaram. Se fosse uma pessoa de moto, tinha feito um arte. Tinha até... Isso é uma falta de vergonha. Tá bom. Aí, Gustavo, o rapaz ficou na bronca. Olha, com razão. O cara bota um carro num negócio desse aí, danifica. Sabe quanto tem uma peça num carro, rapaz? E outra, se é uma moto, se é uma bicicleta, o desastre aí podia ser até maior. E quem sabe fazer um ato maior com uma pessoa, sei lá. Quebrar uma perna, uma coisa, solicitar a Secretaria de Infraestrutura para que resolva esse problema nesse trecho lá da rua do Conjunto Esperança, cujo bueiro está nessa situação. Ei, Augusto Alves. É difícil, né? E a pessoa compra o seu transporte com tanta dificuldade, né?
para danificar assim tão fácil, né, num problema que pode ser solucionado, né, que deveria ter sido solucionado há muito tempo. Então fica aí a solicitação para os órgãos competentes.